Pegou, é? É caída, velho. É, Alex, tá indo pra trair essas iscas que tu comprou na. Comprou no Instagram. É bom. Não, fica aí pra gente mostrar, velho. O cara até pequeno já pegou bem pegado, literalmente. Galera, não tava a fim de vir pra esse ponto aqui. É um ponto que normalmente parte mais retraída. Tá querendo mostrar um tipo na área pra vocês. Porém, dei azar. Cheguei no ponto lá, já tinha uns parceiros pescando lá, de caiaque. E né, não gosto muito de dividir ponto, não. Aí, Alex. Casinho do Alex, da IBP Louros, pessoal. Mas não é ele que tá fazendo, tá? Apenas comprou. Pediu pra me testar. Isso que é adquirida pelo Instagram, pessoal. Lá, só tá aqui atrás e mostrar pra vocês. Chapa, bicho, aí se enterrando. Ó, esquina de madeira. Se eu não me engano, quem faz é um rapaz chamado Di Ferreiras. Tô com outra isca dele aqui, vou testar mais na frente ali quando tiver mais fundo. É isca bem interessante, bem simpática. Mas admito que eu achava que era um pouco mais esticada. E o Alex também achou isso. Mas é boa a isca. Não é ruim não. Ficou, pessoal. Pegou. Eu vi o peixe dando marola lá, pessoal. É tucunaré, viu? E eu acho que tem outro lá. É tucunaré mesmo. Eu vi ele marolando lá, ó. Bem na hora que eu tava quase ficando gatilho, é doido. Aí você lascou o peão, viu? Ela é pequena, tá, já tá se alimentando ali. Tem outro lá, galera, ó. Vou até soltar esse aqui ligeirinho pra tentar pegar o outro. Parece ser uma fêmea. Como eu tava dizendo, pessoal, é um isca interessante. Porém, só não é o que a gente tava pensando que era. Ó, bateu lá de novo. O problema é que ali tem umas algas. Os arremessos tem que ser bem. Ó, tá até uma espuminha lá, ó. Vou dar um pouco mais fora. Olha lá, ó. Pegou. A covardia assim é bom demais. Tu serás o macho? Maior, hein? Sujando aqui, ó. A linha, cara. Vou tentar botar mais perto do líder. O que tá me surpreendendo nela, pessoal, é a facilidade que ela tem de fisgar, viu? E as garotas dela são pequenas. Os três que bateu ficou. Ó, maior que o outro. Talvez seja um macho. Só não esteja com calumbinha ainda. Tudo pequeno, né? Eu nem sei, galera, o nome dessa isca aqui. Eu também tenho um rapaz no Instagram também, já tinha olhado essas iscas. Inclusive, quando o Alex comentou também, já havia citado ele que eu conhecia o trabalho do cara. Mas ainda não tinha visto pessoalmente, não. São boas as iscas dele. Não era como eu pensava, nada não, mas são boas. Peso de arremesso muito bom. Não. Ó, pessoal, tem um peixe bem aqui, ó. Pega, filho da mãe. Ah, caramba. O peixe tá
Galera, tem uns peixinhos pequenos aqui. Esses tucunaré estão vindo atrás, ó. Eu já tinha visto esses filhotinhos aqui perdidos. A galera deve ter pegado os grandes já. Aí fica tão aqui perdido. E os tucunarés estão vindo atrás. Olha aí, ó. Olha o tamanhozinho, ó. Por isso, pessoal, que não deve matar tucunaré de casal, assim, de filhote. Porque eles protegem, ó. E a oportunidade deles ficar sozinho, ó. Os outros vêm comer mesmo. Comer não. Vê onde é que tá alguém aqui, né? Ó. É a traíra. Acho que era a traíra. O pelo da mãe. Chega aqui. É, não tem rato. Tem uns que conseguem colocar rato nessas aqui de madeira, né? Não tem não. Tentar com a maior, galera, para ver se o tamanho pode influenciar alguma coisa, né? Ó, mesma cor de isca, ó, mas a de baixo ela tem a boquinha cavada. Essa de cima lembra um pouco mais a Spitfire, né? Para ser uma réplica da Red Pepper, mas ela é bem gordinha. Acho que foi isso que o Alex não gostou nela. Peso de arremesso é lógico, muito top. A traíra bateu. Bateu lá, ó. Bateu lá, galera. Só não veio foi fisgar, viu? Vou ser bem sério com você, não tava nem prestando atenção. Olha lá, ó. Não tô com naré, viu? Acho que eu não tô conseguindo jogar um pouco mais dele pra ir trabalhando ela na sub. Senão ele já tinha entrado. E não tem rato ali também. Isso aqui pra traíra, galera, não é muito bom não. A traíra gosta da putaria. Ele que bateu aqui só aqui uma vez também, viu? Oh, caramba! Fui falar, bicho, quis. Tá passar amanhã. Mais lento. Já tá jogando a isca, galera. Não tá fisgado não. Deu uma cabeçada na isca.
peixe não tá pra isca grande não, viu? É, galera, essa aqui é, acho muito robusta, bonita, nada bem, mas é robusta. O peixe não tá muito interessado não. Olha isso, pessoal. Coloquei o isca com rato, ó. Black powder. Já entrou um ali. Se for uma traíra, é grande, viu? O tibungo da bicha foi bonito. A traíra. Reboquei, pessoal, pra ela não levar pra ali, ó. Aquelas tranqueiras ali. Ó, tamanho da traíra. Queria ter te pego noutra isca, bichão. Não queria ter pego nessa aqui, não. A probabilidade de tu levar ela é... Que eu gosto da Black Powder, pessoal, não é só questão de rato, lendo nada bem. Eita, caramba! Tô rumo, velho. Tá a boca aberta, velho. Pode jogar a garata até qualquer na minha cara. Ah, na boca. Pronto. Como eu não tava com plano de vir pra cá, eu não trouxe outras cores. A Black Powder acabei trazendo a cor que eu não gosto de jogar em traíra. Mas tá aí, ó. Já pegou. Tem umas cores mais translúcidas que eu gosto de usar nas traíras que arranha menos. Essa aqui é uma cor que eu gosto muito do cunaré. Mas, infelizmente, né? Ou felizmente, tá pegando. Olha lá. Mostrinha. Até minha bota, velho. Então, pessoal, esse negócio de ficar trocando isca com rato e sem rato é muito interessante. Porque, dependendo da situação, hoje está bem tranquilo. Então, o peixe vai escutar o barulho de longe. Dependendo da situação, a isca com rato pode salvar, viu? Bateu já, ó. Ó, seguindo, ó. Pegou. Tô dizendo, pessoal. Tem um isquinho com rabo. E quem é a trainha, velho? É um bico doce. Traíra, ó. Olha o tamanho da trairinha, ó. Covardia da Black Powder. Ó. Trainha que a gente costuma pegar de anzol, velho. Olha lá. Olha aí a diferença que um rato faz, viu? Apesar que a Black Powder ela tem um nado diferenciado, viu? Aquela que tava aqui não quis mais, não. Cara, não tem jeito, velho. Acho que é cunaré. Acho que é cunaré. É um cunaré, tô vendo aqui. É grande não, mas... Pegador. Pressão mesmo, arrancar a cruta na tua cabeça, macho. Ah, não é pequeno não, é gordo. Puxar aqui a linha para quebrar. Não tô vendo onde está a garateia. É o maiorzinho até agora. Calma. Aí. Maiorzinho até agora. Ó. Vocês têm mais de 37, 38. Ó. Black powder. Só no teu beisola aqui, cara. Pronto. Calma, macho. Eita, bicho zangado. Tem calma, cara. Calma. Pronto, aí, ó. Precisa dessas brigas todas? Não precisa, cara. Vou colocar a isca sem rato ali de novo, galera. Bora ver o que vai rolar aí. Só fazer um, ficar fazendo uma comparação. Vou colocar de novo. Vou colocar a pequenininha, que é que tava pegando, né? Ficar essa grande mais não. Grande aqui não me agradou também, não. Nem o Alex, nem a mim. Essa aqui, pro meu tipo de pescaria, ainda compensa comprar. Essa cor que o Alex comprou aqui, eu não compraria, não.
Alex pode estar de verde. Ó, pegou. Eu acho que é tucuna. O trabalhinho de sub, ele é mais fundo. E entrou. Tucuna mesmo, galera, ó. Cara, tu pegou tão top pra tirar uma foto que tu nem imagina. Olha como que ele pegou. Ele grampeou a boca dele nos dois cantos. Ó. Aí ficou top a foto, hein? Tá indo besteira aqui já. O cara até tá bem. Pronto. Ó, machinho, ó. Calumbinho agora que tá. Galera, até são bem pequenas. Mas bem reforçada. Deve ser uma 4x, viu? Peixe não pega um trabalho desse, não é nem gente. Bateu lá de novo. Pegou. Soltou? Se tá vindo, é muito pequeno. Atraída, velho. Que mãezinha. Aí deu uma esfriada legal. O peixe ficou mais cabreiro. Aí bateu um agora. Depois de muito tentar bater um agora. Vamos ver se ele vai vir essa estrutura ali. Até agora eu não vejo nada. Tá ali, tucunaré. Tá até estranho ter entrado tucunaré numa frieza dessa. Dele machucar, galera. Tem uma black powderzinha que eu gosto de usar a volta e meia, né? Azul com a barriga branca, era da patroa. Tá aí. Tem um brugalito. Foi no zarado, viu? Quando eu vi que a skin enrosca, eu comecei a zarar e o bicho foi. No sertão e tá frio, meu amigo. Magrinha, tem que comer mais, hein? Cara, um canto. Acredito. Tá um chique aqui, galera. Fica aí. Estão aqui ainda. Ah, meu filho, agora sei. Acredito, velho, que não vai pegar. Pelo menos um, né, meu filho? Ah, ei, rapaz. Ei. Ah, pelo menos um tinha que vir, cara. Eu ia perder. Se muito peixe batendo, eu ia pegar um. Peguei o primeiro que tava na vista. Oh, caraca, velho.
foi o rosa. Ah, filho da mãe, tá lá. Ainda tem. Oh, retro. Ah, meu amigo, no cardume é top demais. Vou falar com o peixe não tava ativo, tá aí. Ainda tem mais, ó. Sai daí, sai. Ah, não acredito. Tu vai enganchar bem aí, não acredito. Quebrou. Putz, grilo, saiu com jig. Não, abriu o snap, galera, ó. Abriu o snap. Bora lá. Pegou. Estão ali. Agora tu vai levar pro enrosco que eu quebro de novo. Agora eu vou ter que buscar. Soltou. Vou chegar mais perto ali. Fica mais melhor vigiar. Pegou. Olha aí, galera. Só jogar, ó. O problema é tirar eles, ó. Onde é que ele tá com lá? Já tá bem aqui, ó. Aí, o tamanhozinho deles, ó. Cacuruta já, ó. Vai, apaga lá, vai. Aí, pra volta pra lá, ó. Melhor jeito de pegar cardume é no jig, galera, porque aí é mais fácil de tirar na boca do peixe. Ó, e o snapper tá abrindo de novo, vai trocar. Eu vou ter que trocar, galera. Essa aqui aí é algo demais. Traíram, velho. Qual é que tá fazendo aí, velho? Aí, olha o tamanho da traíra. Ah, esperando pra dar uma bocanhada também. Sabe, dona, tu? Que eu fui falar que não soltava peixe, essa infeliz. Bom, rapaziada, vou encerrar esse vídeo por aqui. Deu mais peixe do que eu imaginava. Como eu disse, tive que mudar de ponto. Vim pra cá, que normalmente aqui sempre dá bom, né? Mas hoje deu mais, foi tucunaré, normalmente dá traíra. As duas vezes que o Alex pediu pra eu dar uma olhada no nado dela, já era de se esperar, eu gostei mais da menor. Ele comentou também que gostou da menor. Essa maior, pessoal, não é que ela não nade ruim. O problema é que ela é muito grande, assim, robusta. Principalmente pro meu equipamento, né? Talvez com 17 libras, o cara consiga tirar tudo dela, né? Mas não é isso que eu vim, não. Ela nada bem. Mas essa pequenininha é bem melhor. Pro meu equipamento é bem melhor. Como vocês puderam ver aí, teve direito até a cardume. Perdi um jigzinho rosa, mas faz parte, né? O Henrique é que acha bom. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Bora lá. Falou, até a próxima.